Olá pessoal, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Bom dia, boa tarde, boa noite. Pessoal, hoje nós não fomos pra chácara, eu estou aqui descansando um pouco, assistindo meus vídeos para dar mais visualizações. Olha lá, assistindo meus próprios vídeos que eu fiz na semana passada. Fico assistindo na televisão. E curtindo um pouco também da chuva. Hoje foi o dia todo chovendo. Mostra ali, minha cinegrafista, como é que tá a chuva. Chuva boa, muita bênção. Mostra nossos cachorros aí. Bubu, paçoca. Tá relampejando hoje. Trovão e relâmpago. Gosta de me mostrar. Trovão, hoje está trovejando, pessoal. Dizem os pessoais mais velhos que é os camboeiros dos imbus, né? Camboeiro dos imbus. Eu acredito que seja também, porque os imbus já estão saindo, né? E nada de chuva. Então hoje começou a chover, graças a Deus. 3 ou 4 vezes. Só bênção. E o vídeo foi esse. O vídeo é curto. Fica todo mundo com Deus. Que Deus abençoe a vida de cada um. Tchau, tchau, pessoal!